nossa amiga aí. Look at the damage. Tiny. Just a bumper in my big horn. That's it. It is a beautiful truck, guys. It is a damn beautiful truck. It is really beautiful, man. And that's damage in the front. And that was it. But Soyuz. And the other two cars completely destroyed. The one that hit me and the one that my truck was pushed towards. So, isso aí, os dois carros, o carro que bateu em mim, atrás destruído. Minha caminhonete foi puxada para frente, bateu em um outro, destruiu outro carro, caminhonete. 100% okay. Ram. But now you pay the price. It's like 50 bucks, man. You're gonna have an English version in the end. Now Portuguese, and then after English. Thorsten, then you can understand what I'm saying. E aí, galera, beleza? Um pouquinho escurinho aqui porque a gente tá no estacionamento. Olha o que a gente vai testar hoje. Uma monstrenga Dodge Ram 4x4. Cara, ela quase não cabe no estacionamento. Vocês acreditam? Não? Conferem aí, então. Olha o tamanho da bicha, cara. É muito grande. Olha lá, quase raspe. Olha só, essa Ram tem um motor de quase 400 cavalos, V8, Hemi, 6.4 litros. Cara, 6.4 litros. Tem uma pad truck gigantesca, interior também é gigantesco, um frentão bonitaço, bem malvadona, olha só. Mas, cara, dê uma olhada como é que tem que fazer pra entrar dentro desse carro, tá? Vou abrir pra vocês aqui. Eu tô de terno, que eu tô saindo do trabalho. Ela é chamada, essa aqui, ó. É a 2500 Heavy Duty. 2500, carga pesada. Olha só, ela não tem a chave... Ela tem a chave wireless, mas ela não tem abertura por toque, só abertura remota. Dá uma olhada aqui. Cara, tem 1,80. Dê uma olhada no vão dessa bicha. Passa uma pessoa deitada fácil ali. Deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês. Olha só, cara. Olha só. A minha mochila e sobra espaço. Então você pode deitar ali, ó. O diferencial vai te esmagar, né? Mas tudo bem. Enfim, cara, dá uma olhada aí. O interior dela muito espaçoso, muito grande. Alto. E cara, olha só, tem 1,80, tá? Eu não consigo subir na caminhonete direto. Ela tem um terceiro banco no meio, que nenhuma das caminhonetes que eu testei é Titan. Mas eu tenho que praticamente segurar aqui, ó, cara, pra subir, dá uma olhada. Ah! Vamos testar ela? Cara, olha que tenso. Sério, cara, eu vou tentar mostrar pra vocês o bagaço. Cara, tá muito perto. Vocês têm noção disso? Pegou, vocês viram? Cacete, velho. É muito baixo, cara. Ah, pegou no telefone, cara. É muito baixo, cara. Então, vamos falar da Dodge Ram Hemi 6.4 litros. 410 cavalos, 468 pounds de torque, V8aço, monstra, 2500, 2500 or 2500, que a gente fala aqui nos Estados Unidos, tá
mostrei como é alto, já mostrei como é grande. Essa aqui é 4x4. Então eu já posso dizer, ela tem um esterçamento um pouco complicado. Ela, quando você faz curva, você chega a ouvir estalando a, não é uma cinética, o eixo e os braços de tração. O que acontece? Você tem diferencial lá, tem que compensar as rodas, as quatro puxando, é tenso. Ela faz menos de 5 km com litro, ela faz 4 km com litro. É uma beberrona, tá? Essa bolsa é uma beberrona lá. 11 mpg é o que ela faz. Tem tow truck, né? Ela faz a caçamba de compensação de força e tração para carregar. Ela é enorme por dentro, confortável. Mas não curva bem, como o pessoal da moto fala, ela não faz curva muito bem. Ela é beberrona. Mas assim, cara, eu tive um acidente que, na verdade, o meu carro estava estacionado. Eu estava fora do carro. O cara louco veio speeding e bateu na caminhonete. Acho que é uns 70 km por hora. 60 km por hora, vamos lá. Ele amassou o meu bumper, que eu vou mostrar pra vocês. E a caminhonete foi jogada pra frente, bateu no carro da frente. O carro do cara que me bateu deu perda total, destruiu. O carro da frente amassou pra caramba a frente. Eu tive um pequeno amassão no... como é que chama? Bumper no para-choque de trás da frente. Então assim, ó, o que eu posso dizer é... essa caminhonete aqui passou no teste, apesar de todos os contras, porque... porque realmente é uma caminhonete, a Colorado não é, a Silverado não é, a Ford Raptor é, mas é muito pequena. Essa aqui é caminhonete pra macho, pra homem, isso aqui é caminhão, velho. Ela bebe, mas assim, ela anda em linha reta, anda muito em linha reta, tá? Vocês ouviram esse barulho? Esse é o barulho que toda vez que você entra em curva ou bate, é o barulho da... tradicional do 4x4, né? Dos engates lá, dos diferenciais e tal, tentando se achar. Ela tem uma suspensão bem bobona, tem uma frenagem absurdamente fantástica, muito boa a frenagem, mas ela tem essa suspensão bobona. Quando você tá andando em terreno bumpy, né, esburacado, você claramente sente as rodas não trabalhando só para cima e para baixo, mas pros lados. É muito engraçado. Mas, cara, eu recomendo porque, primeiro, cara, trouxe até uma tomada dentro do carro, uma tomada de verdade. Ela tem 6 USB aqui, de todos os modelos tem 6 USB diferentes, mas ela tem uma tomada, você pode plugar um secador de cabelo nela. Tem uma cama lá de truck, uma caçamba gigantesca, dentro extremamente confortável, aquecimento de banco, resfriamento de banco, tem o cooler aqui do lado. Então assim, ó, meu, pra você pegar uma viagem longa, em linha reta, se você não vai dar muito pau, assim, é muito boa. Se você vai num terreno mais complicado, ela também puxa bem, ela não vai fazer curva, mas ela puxa bem o terreno acidentado, quase 4x4, é uma senhora caminhonete, muito forte, cara. Dodge Ram 2500, fica a minha dica. Eu vou fazer em inglês agora, versão inglesa, cara. So guys, English version now. This is the Dodge Ram 2500, 6.4 liters V8 for 110 horsepower, for 168 pounds of torque, 4x4. That's a big ass engine. It's a big ass truck. As you can see here, guys, it has everything. Everything. This one is like the top of the top, heavy duty, HD. With all the features. We're talking about tow option to even out the weight. We're talking about internal heated seats. You have like cooling system for you to leave your orange juice here in the compartment for the cups. You have a heated steering wheel. You have an outlet, a regular outlet. Not only the 6 USBs, but you also have a regular outlet. You can basically plug a hairdryer there for the girls, for the wives on the right side. So this baby girl, she can make like
tops, like in the best case scenario. Best case scenario, 11 mpg. Guys, 11 mpg. The way I drive, 10 mpg. It drinks a lot, but guys, this is not a regular truck. This is a real truck. It's more like a 18-wheeler than a truck. So as you saw in the pictures that I posted in the beginning and also at the end, one car, a Buick, hit my car when my car was parked. But he hit my car like around, I don't know, 40, 50 miles per hour without braking, straight. He rammed into my rear completely. His car is total, completely destroyed. I mean it, completely destroyed, okay? My truck was pushed forward and hit the car in the front. I destroyed the car in the front. This baby girl, we have a damaged bumper in the back and I scratch in the bumper in the front. That's how strong this truck is. Different than aluminum beds that we had in other trucks, cheaply made trucks, trucks that will have a lot of torsion in the chassis and will bounce too much. This one doesn't do it. This one is just fantastic. Another positive thing of this truck is the 4x4 is extremely efficient. It's not good for cornering, right? You can hear the clicks and noises when you have a sharp turn. Even the steering wheel can fight you back a little bit because it's trying to adjust the differentials and all the traction that it's putting on the ground, right? It's a long axis distance. It needs to do that, it's normal. But man, for traveling, this truck is the bomb. It's not easy to drive on a day-by-day basis. No, it's not. But guys, this truck is amazing. You feel so safe, it's so comfortable with all this, like, which is gadgets and stuff inside a car. It's really comfortable. So yeah, the suspension is like a little bit dummy. When you go in like bumpy roads, you're gonna feel the suspension not only working in the regular, the expected, or in the way that you can feel in the other cars, that is up and down. All suspensions also work a little bit like sideways and also back and forth. But this one, because it's 4x4, it's so high from the ground, it does it too much. Like, you can feel the wheels like moving back and forth and right and left. It's weird. It feels like you're riding a horse, basically, because you have, instead of wheels, you have rubber wheels, you have like paws that are trying to find their way. But man, the truck is amazing for a long trip, for the family, a lot of room inside the truck, a lot of power, the gearbox precise, the braking, huge braking. This thing can brake better than a car. And the suspension, I told you, is not that great. The steering wheel reacts pretty well. The assist for the steering wheel is pretty good. People respect you inside this truck. So yeah, man, Dodge Ram 2500 is just a bomb. It kills all the others, right? Silverados, Titans, like that Ram is the bomb. And I don't like Rams, but this one is, man, Dodge, Chrysler, it's not my thing, but they have few things that they do well. One is the Challenger, right? That car, the Demon, is a beast. And this 2500 is the beast of the trucks, definitely. If you're gonna buy a truck and you don't mind, oh, by the way, you can buy like a Cummins diesel and you would be almost fine with consumption. But man, this V8 it's magical if you don't mind spending tons of money with gasoline. And that's it. Torsten, friends that prefer English, so that's an English version for you. Beijo, kisses. A versão diesel dessa monstra, the diesel version of this little monster, has like 370 horsepower only, but 850 pounds of torque. It is crazy. This is the mighty Ram. Ela tem a versão diesel 350 cavalos de força, mais 850 libras de torque. Cara, é uma monstruosidade. And you can put
like 1.35 tons in your truck bed. Você pode botar quase uma tonelada e meia na sua caçamba, okay? And over 1,300 pounds of towing capacity. Cara, ela tem mais de 13 mil libras que ela consegue puxar. Putz, cara.